celebração do matrimônio do Diogo e da Mariana. Sejam bem-vindos vocês também para essa celebração. Celebramos o amor de vocês. Vamos iniciar a nossa celebração em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Diogo e Mariana, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que, diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e realize todas as vossas aspirações. Vamos elevar nosso pensamento a Deus, pedindo as suas bênçãos para o Diogo e a Mariana. Leitura da carta de Hebreus. Irmãos, perseverei no amor fraterno. Não esqueçais a hospitalidade, pois graças a ela, alguns hospedaram anjos sem o perceber. Lembrai-vos dos prisioneiros, como se estivéssemos presos com eles, e dos que não são maltratados, pois também vós tendes um corpo. O matrimônio seja honrado por todos os leitos e o leito conjugal sem marcha. Que o amor ao dinheiro não inspire a vossa conduta. Contentai-vos com o que tendes, porque ele próprio disse: eu nunca te deixarei, jamais te abandonarei. De modo que podeis dizer com ousadia: o Senhor é meu auxílio, jamais temerei. Palavra do Senhor. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo,
Um dos fariseus perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros noivos, Diogo e Mariana, vocês vieram aqui para selar esse compromisso de amor entre vocês. Na palavra de Deus, aqui que nós ouvimos no Evangelho, perguntam a Jesus qual é o maior, primeiro mandamento. Jesus diz que é amar a Deus e que o segundo é semelhante, amar o próximo. E esses dois mandamentos dependem toda a lei de Deus. Eu costumo dizer assim: se todos nós devemos amar o próximo, querer o bem das pessoas, mais ainda o casal que se une, né, deve amar e respeitar um ao outro. Então a vida de vocês dois deve ser esse compromisso de traduzir esse sentimento que os fez unir pelo sacramento do matrimônio, nos gestos de amor de um para com o outro, no dia a dia da vida. Certamente, vocês têm coisas que pensam diferentes e gostaria que fosse diferente daquilo que o outro pensa, mas no casamento vocês teriam que estar buscando aquilo que une a vocês, e aquilo que às vezes não é assim de uma forma estrutural, alguma coisa que os dois estão de acordo em tudo, né? Essas coisas, saber acolher a diferença, saber aceitar a diferença. São Paulo vai dizer assim que o amor, ele tudo acredita, ele tudo perdoa. E o amor não é assim como um sino que bate, mas é mais do que isso, né? É alguma coisa viva que se traduz no querer o bem sempre. Então, ele vai dizer que o amor é a única coisa que permanece da nossa vida. Então, que vocês possam estar abrindo espaço no coração e na vida de vocês para que cresça esse amor, para que estejam buscando sempre, como eu disse, aquilo que une vocês, aquilo que os faz comprometidos um com o outro, que faz querer o bem um do outro. Que Deus abençoe e proteja sempre vocês nessa caminhada que vocês iniciam. Caros noivos, Diogo e Mariana, viestes a esta igreja para que na presença do sacerdote da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer-vos e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Diogo e Mariana, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a Igreja, é de livre
e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, vocês vão prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que vocês o prometem? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Diogo, você quer receber a Mariana por tua esposa e lhe promete ser fiel, amá-la e respeitá-la, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de sua vida? Sim. Mariana, você quer receber o Diogo por teu esposo e lhe promete ser fiel, amá-lo e respeitá-lo, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de sua vida? Sim. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante Deus um ao outro. E Ele abençoe sempre vocês, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ninguém separe aquilo que Deus uniu. Deus abençoe estas alianças que vocês vão entregar um ao outro em sinal de amor e de fidelidade. Mariana, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Diogo, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pelo Diogo e pela Mariana, rezemos a Deus para que derrame suas bênçãos sobre Diogo e Mariana, que ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas, e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para ele uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Mariana, e ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja.
Nós os pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro, sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelos pais de cooperadores de Deus, na geração deste novo casal, para que recebam a consolação de vê-los felizes e unidos, todos os dias da vida, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos casais aqui presentes, para que, tendo participado dessa celebração, se sintam renovados no seu amor e na sua união, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelas famílias aqui presentes, para que esta celebração nos leve a acreditar na força do amor, que é eterno, porque vem de Deus, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. O Senhor esteja convosco. Jesus Cristo, que participou das bodas de Caná, derrame suas bênçãos sobre vocês, seus amigos e parentes. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.